Ora, boas tardes. Eu estava a falar para o boneco, que eu estava a falar, mas estava com o microfone desligado. Boa, Manuel. Palmas para ti, pá. És um noob. Tenisses, és um noob. Estava eu a dizer que vamos para mais uma tarde de crate, sábado hoje. Esta semana está em dobro, há de aproveitar. Ver se a gente consegue encher e vender. Sei que era. Ver se nós conseguimos fazer mais uns poucos hoje. Vamos ver. Vamos, vamos que vamos. Meta para hoje é ganhar um follow aqui no, na Twitch. Se não conseguir ganhar um, já tenho o dia ganho. Não ganhar, tenho o dia ganho mesmo. Sei lá bem, não é? Primeiro de tudo, vocês têm que se divertir. Depois, alguém há de ver. Se tiver que ser, será. Se não tiver que ser, não será. É vida. Pode ser para todos, não. Vamos que vamos, BF. Will Violet. Manoel, Arthur Magro 16 D's Boy. Arthur Magro 16, bem-vindo, rapaz. Espero que esteja tudo bem contigo. Estejas em casa sugadinho e sentado na cadeira com umas pipocas. Aí a ver aquilo. Arthur Magro 16 Diz. Como vai? Eu? Ah, vou ótimo. Estou preso em casa, mas para isso estou ótimo. Meio constipado e tal, mas pronto. É, posso, é assim mesmo. É vida, mas vão respirando, já não é mal. Arthur Magro 16 Diz KKKKKKKKKEU Tabem Tabem. Também estás bem? Pá, isso é show de bola, cara. Essa pessoa está bem. Olha aí, feio como ao costume. Agora vamos que vamos. Ei, tanta gente, 1033 Arthur Magro 16 Diz KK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 
Aí o RP, mas pá, eu. Arter Magro 16. Diz. Ada. Arter Magro 16. Diz. Entender. Esta minha tradutora é show de bola. Pá, não me leves a mal, mas eu não. É pá, não. Não vou muito. Eu tenho amigos meus que jogam. Arter Magro 16. Diz. Arter Magro 16. Diz. E Uten Ho. Tu tens. É que gostas? Ah, para não te sentes, pá. Levanta-te. Levanta-te, ó bicho feio. Levanta-te, ó sua besta. Por o que esse primeiro, ó. Tentei jogar uma vez, mas não vou muito à bola com aquilo. Gosto mais de GTA como ele está, assim. GTA normal. Fazer aqui o GTA normal, não gosto de cá por modos nem nada assim. Mas isso é gosto. Tem modos para tudo e mais alguma coisa, não é? Arter Magro 16. Diz. SUA Google Tradutora e ML Hor. Isso é fantástica, ela. Ela é fantástica. Hoje não está muito mal. Há dias aí enganei-me, pus uma chinesa. Pois é. Não percebi nada que o pessoal dizia. Ai, vamos aqui vender aqui. Dinheiro para hoje. Igual não, este aqui não tem. Vamos aqui. Aqui mais 18 mil para hoje. Chobixa underscore underscore BR. Diz. OPA pa agora chegou a notificação. Seems good. Chubaca! Diz. VC Jogger GTA a quanto tempo? A quanto tempo jogo GTA? Diz. Boy Manuel. Olha, sou Drake, eu sou Chewbacca. Visitem o canal aí no YouTube daí do meu Drake HD no YouTube. Eu sou Chewbacca no YouTube também. Vão lá. Dizem. Depois eu meter os links, ainda não editei isto aqui como deve ser, mas depois eu vou pôr o link de alguns canais. Chobixa underscore underscore BR. Diz. Obrigado. O Baca é o maior. Diz. Se eu fosse uma gaja, casava com ele. Obrigado, amigo. Arter Magro 16. Diz. VC so joga GTA? Não. Jogo. Red Dead também, mas a Red Dead é um bocadinho mais fraquito. Chobixa underscore underscore BR. Diz. Ha ha ha. Ha ha ha. Arter Magro 16. Diz. Ah, pá, jogo muita coisa, olha. Jogo Need for Speed World. É um jogo de carrinhos. Jogo Combat Arms também. Jogo, sei lá. Jogo tanta coisa. Xoxa é. Leon. Tem que ir aqui, está, está aqui. Olha, vai fugir do gajo. 16. Diz. KKKKKKKKKK. O Arthur adora aí o capa. A peça de bola. Agora temos que perder a polícia, senão estamos feitos ao vivo. Chewbacca, meu amigo! Que faz aí, cara? Está gostando da live aqui? Está melhor ou não está melhor a imagem? Eu jogo uma data de jogos, ó. Ó, Arthur. Mas esta semana trago mais GTA porque os armazéns estão em dobro. E eu vou jogar. Underscore underscore BR. Diz. Estu Aquia a sister VC. Eu tenho que descer. Chubixa underscore underscore BR. Diz. Simimagans esta Otama. Arter Magro 16. Diz. GDA e Omel Hor. Ah, para mim é o jogo que eu gosto mais de jogar, sou sincero. Está aí o Mr. Drake, não sei se está aí, se não, ele é fã, mas é do Red Dead. Red Dead Redemption 2. Ah, eu também gosto do jogo. O jogo Red Dead também é bonito de jogar.
Ah, mas eu sempre fui mais com este, e este foi-me oferecido por, pelo um subscrito do canal do YouTube. Ele ofereceu-me um jogo. Eu já joguei isto há um ano e tal para aí. A sério, já o tenho há mais tempo, mas a sério já foi há um ano. Estou muito novo ainda, mas pronto, mas divirto-me. Vai da frente, Zé! Você, este é difícil, Zé. Manoel, cara! Arter Magro 16. Diz. Ah, aí vai, que é a valor. Olha para este drift, Zé! Ainda à frente, Zé. Arter Magro 16. Diz. EU Joga Faz 4 Enos. Ah, então já és um pro. Arter Magro 16. Diz. Maso Anile 1 Eno. Já deve ir no nível 500 e tal. Eu mando no nível 300 e qualquer coisa. Eu é suave. Eu gosto de jogar para me divertir. E para fazer dinheiro aqui no game. Zé! É que está aí duas rodas! Oh, para a frente, Zé! Olha aí! Desculpa, não, mas eu estou meio constipado esta porra, pá! Gosto muito do GTA, o GTA tem muita coisa para fazer. Arter Magro 16. Diz. VC gosta de Faze Bagunça NEKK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 
for collection. Go get it and bring it to the warehouse. Shobixa underscore underscore BR. D's. Seems good. Right? It's all good!
Estou aqui a falar para o boneco, né? Estou aqui a falar para o boneco. Então desliguei a porra do micro. Ah, que noob, Zé. Que noob. Estou aqui a falar para o boneco. Ah, pô, sinceramente. Ah, Deus do céu. E eu a falar aqui para o meu amigo Chewbacca. Chewbix underscore underscore BR. É, nem me digas nada, Zé. Eu estava aqui a falar contigo, Zé, e não estavas-me a ouvir. Bah! Bah, Manuel. Só por causa dessa merda, levas já um dislike. Ah! Vai te encher, ó, Zé. Foda-se. Sou mesmo Manuel. Agora é que eu vi que eu sou mesmo Manuel. Oh, vale a pena. Há melhoras possíveis. Cada um é como é. Enfim. Tens melhoras nenhumas. Cada vez fico pior. Ah, meu Deus. Anda uma mãe e um pai a criar um filho para isto. Noob. És muito noob, tu, oh, Manuel. És muito noob. Não, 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 não. És, és. Não, não, não. Ah, estou a dizer que és. Estou a dizer que não, para quê? Ah, tem este gajo. Este gajo está apaixonado por mim. Apaixonado. Vejo bonito, mas eu vou tirar esta fatiada que estou farto de ver. Tens feio como a cacete. Parece que não estou a olhar um espelho. Oh, nem se. ET! Sou capitão. Oh, capitão. Meu capitão. Ah, isto é o. Não é este, pá. Onde é que está o capitão? Ah, o capitão não está, o capitão. Ah, sim, há comando. Há comando. Ah, comando está bem, está fixe. Já, trabalhadores, é. Xoxa é. Belezura. Vamos para mais uma Mission Credits. Sim, sou. Sim, nosso sargento. Ah, está tudo bonito. Se fosse uma gaja, eu casava contigo. Não, isso é o que eu digo. Oh, sou chubaca. Olha o que é bonito, cara. Não sou feito nunca cedo. Cada um é bonito à sua maneira. Estou feio por fora, mas bonito por dentro. Ou não? Ou sim? Quem sabe, não é? Atualizar, não sei fazer tretas. 31, tem que buscar 31. Vou só escolher que é uma noite. 42 já, babos. Estávamos quase uns 50. Haha, babuja! Esta merda, Zé. Diz-me lá, diz-me coisas boas. We just ran into some trouble. Members of the Vagos criminal network got hold of our truck. I'd get over there as soon as you can if you want to salvage something. Ah, que merda, cara. Tá aqui, tá agreste. Merda. É, queres, caralho? Não me fodas a cabeça também, tu, caralho. Estás aí, bem, já te estás sugado, não me chateias os cornos, é? Viste? Não, vai já com a cacete, já com a cacete. Ah, fucker, eu, caralho, vocês, pá. Eu mato vocês todos, caralho. Ah, seus filhos. Ajuda-lhe, dá-lhe, hombre! Ah, gangues do
fim de uma égua, pá. Estes são os dois que são perigos. Arma aqui. Vamos lá, comando. Morreu, cara. Morre tudo ali que se mexe. O que é que estava ali? Deixa eu respirar aí qualquer coisa. Fuck you, toma, man. Vive ainda? Oh, pendejo, pendejo. Pendejo, onde é que estás, pendejo? Eu também. Onde é que está, filha? Porque eu não estou vendo, é? Hey, asshole! It's time to get shot! Isso, pô, de merda. Ah, filho de merda. Onde é que estava essa câmera? Devia estar no outro prédio ao lado. Eles são fodidos, mano. Panascas do cabrão, pá. O que é que eu meti com a gangue dos deles? Por quê, pá? Aí, olha aí o coração, velho. Eu logo vi, estava assim escondido assim. Olhos. Aí está! Ora vamos que vamos! Pois é, aqui o. Aqui estes gangues aqui são lixados. E deste lado aqui este aqui é lixado. Às vezes eu bato num boneco sem querer. Ah, posto. É para que não vou, Zé. Estamos na beirada do carro. Zé, aí vamos nós. Pega uma velocidade estonteante. 60 km/h. 60 milhas já. Vamos embora, olha aí o gajo, vamos embora, pá. E agora é que vai ser um 31. Sai da frente, Zé. Por favor, estou feito ao vivo com esta merda. Ai, te encheu, Zé, que eu não vou parar por causa de ti. Vai, mas é. Ah, arder. Shit. Sai da frente, pá. Showbix underscore underscore BR. Deez. Hihi M prime Irav Pessoa EU now consigo dirigir direto. Opa, eu nem em primeira pessoa, nem em terceira, nem em quarta. É conduzo mal toda a maneira. É lá saber, isto é sempre diferente. Sai da frente, palhaço, pá, vou morrer por causa de ti. Palhaço de merda, pá, estes gajos, mano. É inerva. Como é que as sirenes ligadas, pá? Jesus Christ, motherfucker! Isto não é para aqui, Zé, onde é que tu vais? Isto não é para aqui! Ai, isto é tudo em frente, errado, velho! Isto estás bem, assim é que é, é assim mesmo, Zé! É, corta que vem por todo lado! A gente vai lá ter! Ah! Aqui por baixo da menina! Oh, isto está, oh, maravilha! E agora? Agora chuchas aqui, agora vais por aqui! Vais fazer merda! Não por aí. Nem é para aqui, mas está bem, a gente faz aqui um atalho. Às vezes dá certo, às vezes não dá, mas não der paciência. Aí vamos nós, aí! Ai da frente, Zé. Ah, morreu. A ver que não se safava daqueles gajos, mano. E todos, mano. Olha, olha, olha. No ajuntamento, olha para aquela merda. Tudo na praia, ali, sem máscara, sem nada. Pois queixa-se. Pois chora, chora. Pois chorem a seguir, pois chorem. E que eu não avisei. Ninguém leva a sério o Manuel, nada. Showbix underscore underscore BR. Diz. Tudo Kurt Indo. É. Está tudo a curtir na praia. Deixa-os curtirem. Eles vão curtindo. Fim da vida. Está mesmo bom.
Agora parece que está a ficar um bocadinho melhor. Parece. Parece. Vamos a ver. É um dos próximos capítulos. Ora vamos que vamos. Só vais ter que a menina arrepiá-lo. Ah, se tens que ir, vai lá, Zé. Não, tem patos por causa disto, é. E... alguém está, não está, tivesse. Não quero empatar ninguém. Não, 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 não. Chovixa underscore underscore BR. Diz. Now retile so annoyed mu amigo. Ah. Ok, ok. Ok, ok. Mas gravando o quê, pá? Não quer que caramos nada, Zé. Está gravando o quê? Ah, cacete. Ai, agora pus a gravar esta merda. Para quê? Para quê? Porque és mesmo cafessudo. És noob. Vale a pena. O gajo nasce noob, morre noob. Pesado. Pesado, um gajo. Não vale a pena. Vamos que vamos. Ah é, está bem. E por acaso está tudo bem? Será que sim é? Por si tem, meu amigo. Eles não são fáceis para ninguém, mas... a gente tem que se distrair com alguma coisa. Eu distraio-me aqui a fazer estas live visitas. Chovixa underscore underscore BR. Diz. Esta sim tudo tranquilo. Ainda bem. É preciso. E está tudo tranquilo. Aqui também. Estou-me a divertir. A jogar GTA. Estás tu a ver? Opa, está maravilha. Mas se não tiver ninguém também está maravilha. Ah! Jogo na mesma. Bem. Eu fui a este mais longe, não foi? Foi este. Armazém. Enchei-me de armazém. Isto. Massa seca do camano. Dá muito trabalho essa porra. Mas também dá 20 milhões. Ah, bambuja! Já é guito. Fui para onde? There for taking. Get it and bring it back to the warehouse. Pronto, entrega. As três cargas. Corre por isto. Depois melhorei um bocadinho os gráficos do jogo, a ver se ficava um bocadinho melhor ao lado. É? Vê-se bem a cidade, prédios. Está bem. Ao menos aqui está a saber bem, e no lado não sei. Tudo hoje. Está show de bola ou não? Depois eu dou um like. Aqui não pode dar like, cara. Valkyrio! Olha Valkyrio! Chovixa underscore underscore BR. Diz. Esta sim muito bom melhor que o outro plataforma. Também acho mesmo. Afoste! Ah, pois é, bebê! Ah, palhaço! Anda para baixo, para baixo, palhaço! Para baixo! A ver se cai! Apanha, apanha, apanha um, apanha um, apanha um, pá. Está bom, tem muito talento. Ah, que já estou a ficar tanto da cabeça. Meu Deus, pá. Eu também acho que sim, ó. Eu aconselhava-te a fazer isso.
minha opinião, não é? É que foi o outro camão. É, que é que foi? Daí, Zé! Perdes as cargas, estás maluco. Só parece ser uma desgraça fazer missões, isto. Um gajo engana-se, vai míssil, mais míssil, mais míssil, já foi carga. Eu acho melhor com o YouTube. Diz. Dulhi Manuel. Tu dá-lhe, Manuel! Posso, Drake! A babuja! É sempre para dar gaspa! Mas como é que ficou o jogo? Diz-me aí, mete-me aí o resultado do jogo para estavas a jogar que eu depois não soube o resultado. Merdrake. Aí, Zé, na tareia! É assim mesmo! Patrão, é bom, é bom, é bom. Chewbacca, tu aí inscritos aí no YouTube, já me passaste, Zé. Mas de longe já é também aquilo já. É difícil. Aliás, é difícil em todo lado. É aqui, em qualquer plataforma é difícil. É muita gente a fazer o mesmo, sabes? Mas eu faço aquilo que eu gosto. Aproveito e faço, sabe? É assim, grande live, mas pronto. Chobixa underscore underscore BR. Diz. Aquilo isso PRA diverse o muita concorrência. Lá é muita concorrência, imagina aqui. Aqui é pior que o YouTube, é. Muito pior. Muito pior, há muito mais jogadores. Há muito mais streamers aqui, mano. Aqui a competitividade é muito maior. Mas eu também não estou muito preocupado com isso, que eu já sei que não vou conseguir grande coisa. Mas pronto, a minha ideia é fazer aqui as lives, porque aqui as lives acho que a qualidade da live aqui é melhor. Acho que a qualidade do vídeo que vocês recebem aí é um bocadinho melhor, para não dizer muito melhor que no YouTube. O YouTube tem coisas boas, a Twitch não tem, né? A Twitch é feita para fazer lives só, mais nada, que só ao fim de X dias ficas sem o vídeo, né? E o YouTube é bom para postar as gameplay, dá para editar o vídeo, dá para pôr aquilo numa imagem porreira, fica bonito, mas para lives é melhor aqui. É a minha opinião. Vale o que vale, né, cara? Vale nada. Pronto. É assim. Chobixa underscore underscore BR. Diz. Simverdate CONC Ordo. Eu vou mudar a linguagem dessa gaja, pá, que eu não percebo nada do que vocês dizem, pá. Eu sei que estou aqui a ler o chat, senão não conseguia. Eu vou-te despedir, vai, estás despedida. Ah, pronto. Covid-19, pá, um gajo tem que... Pá, isto conter despesas, que isto não está fácil. Eu vou despedir-te. Estás despedida. E não é a tua, estás despedida, pronto. Diz. Subscribe ao meu canal SFF. Laughing Face. Ahi, ahi. Olha, olha, olha. Esta é ela. Subscreve o canal do Drake, pá, ver se ele fica feliz, pá. Eu gosto de ver as pessoas felizes, pá. Eu só visito canais que eu gosto. Vocês podem vir aqui fazer follow. Eu posso fazer follow se gostar. Se não gostar, não faço. Ah, sou sincero. Prefiro ter uma pessoa aqui a ver-me que gosta de me ver do que ter aqui 50 a ver-me que eu depois ir lá ver eu. Depois choro por isso. Merdrake. Eu estou assim. Diz. Obrigado do Manuel underscore DLOL2 Sovacidas Omu PK Sutio Camarada Pa. Laughing Face. Eu só visito. Olha, que eu visito os poucos canais aí no YouTube, ó Zé. De queixo. És tu, é o Chewbacca. E mais um ou dois. Ah não, já foi o tempo que andava aí feito tonto. A ver este, a ver aquele, após os gajos virem à nossa live e não sei o quê. Deixem-me disto já há muito tempo. Por isso é que o meu canal do YouTube desceu muito.
canal do YouTube. É, YouTube e aqui também é igual, deve ser, o esquema deve ser o mesmo. Mas eu não trabalho assim, por isso é que os caras nunca avançam. Mas pronto, olha. Faço o que a minha consciência me diz. E diz, a minha consciência diz, Manuel, você é noob. Fala mal, deixa ser noob. Mas divirto-me. Sempre importa. Olha a casa, Zé! Olha a palmeira, olha um coco ali! Ah, vocês não viram, mas eu vi! Ou não? Ou não, né, cara? Olha, L de Lisboa, pá! L de Lisboa, Lisboa, cidade maravilhosa! Merdre. Diz. Lisbon. Lisbona. Ei, o Drake fala Lisbona, fica mais chique. Tem razão, Drake, fica mais chique. Lisbona. Mas eu sou português mesmo, é Lisboa. Ah, gosta-se. É assim mesmo. Homem, homem, o rato é um rato. Gosta-se. É ou não é assim, ó Chewbacca? Mer Drake. Diz. Lisbon. Bona. Mer Drake. Diz. Cara, sorridente. Laughing face. Ah, laughing face. Estás fodida, pá. Fala português, faz favor. Oh, laughing face. O que é que é isso? Chovixa underscore underscore br. Diz. Sim. Imagina, o Chewbacca, imagina o que ele está a fazer. Deve estar no sofá. Lisboa. Deve estar no sofá deitado. E ver a live com o telemóvel. Quase certeza. Quase certeza que ele deve estar quase a dormir a sexta. Não te esqueças, olha, que à noite vais trabalhar. À noite vais trabalhar, ó Zé. TB Videocom O Cellular. Mer Drake. Diz. Ah, eu logo vi. Vocês estão quase a dormir, por isso é que estão a ouvir a minha live. É ver se dormem. Os espelhos, pá. Eles querem dormir com a minha live. Está bem. É uma maneira de dormir também, como uma outra qualquer. Aí está, babo hoje. Ah, estamos quase a subir de nível outra vez. Xoxa, aí. Aí agora. Vamos pôr aqui assim. Espera aí um bocadinho. Só um bocadinho, é? Mer Drake. Esperem só um bocadinho que eu vou aqui. Quanto custa a moto votera? Espera aí que eu já te atendo. Espera aí que eu já te atendo. Espera aí que eu vou aqui a esta gaja que estou farto de. Assim, assim. Assim. Preferência voice. Assim. Assim. Pronto. Agora já tá. Manuel. Disse. Ola. Ah, um ula. Estás contratada. Ah, estás contratada, pá. Pronto. Está bem. Já te pedi outra. Poxa. Eu não sabe falar, velho. Foda-se. Para que falar inglês? Ah. É português, é. Fala inglês, qualquer coisa. A língua é português. Inglês. O certo ou errado? Certíssimo, Manuel, certíssimo. Ah, pois. Dúvidas. Olha aqui esta imagem. Olha esta imagem aqui. Que não é bonita. Olha lá. Olha esta imagem aqui. O sol ali a refletir ali no. É. Espetáculo. Está mais um boneco, pá. Pensava que às vezes há bonecos aqui escondidos aqui. Deixa eu ver aqui, por acaso nunca vim aqui a ver se. Essa boia. Arrasar aqueles bonequinhos aí. Escondidos aqui na. É. Nada escondido aqui. Podia. Mas não. Ah, Miquel, a live está a correr bem. Vou perder frame, está bom. Ah, nice.
Chewbacca __VR. Disse. Tudo perfeito. Dory. Minha filha. Como é que é? Cansada? Meio constipada, fogo. Está muito espirrado. Poxa, esquece para isto. Está tudo bem? Por acaso agora parece que. Ao menos aqui nos quadros perdidos e o 00. Ver com nada. Acho que eu jogo num, vejo a live num outro e vejo o chat num outro. Tem que ver. Tem três. Eu gosto assim. Mais fácil. Depois andar aqui e dividir uma coisa com a outra. Esse. Olha, isto está quase. Ah, vamos ver. Deixa eu ver. Não, e 94. Ah, tá bom, tá bom. Tem aqui quase três cheios. Estou vendo isto quando dá mais de 1 milhão. Mas se isto para quê? Alguém manda sair ao. Mais um, pá, isto tem que ser. Não, estou sempre muito lento, está muito lento isto. Muito lento. É 18 mil de cada vez, gente. Que está dói. It's been flown in. You need to drop some flares at the location on your GPS. They'll see you're there and drop the product. Then you just gotta get it back to the warehouse. Ah, isso não é muito longe. Tem que fazer. É bonito, vermelho é bonito, é bem. Tanto fumo, Zé. O avião, onde é que ele anda? Não vi avião nenhum, Zé. Ah, quase te apanhava, Tónico. Ai meu Deus, peraí. Eu estou passando o dia já. Algum arzinho que apanhei, pronto. Florzinha já está. Que merda, né, cara? Estás a ver, estás aqui tu na live. Se não tivesse tu, não estava ninguém. É difícil. I must practice my English. Hã? Entendo. Não, eu faço um desenho. Ah. Aqui não senta. Olha aquela merda.
Então pá. Não sentes porquê? Olha, meu estupido filho da puta. Que onda? My trabajo, it is killing my soul. Já vi a conversa aqui dele. A conversa dele é engraçada. Ah, Deus. Então. Ei, tu deixas fumar sala, olha para aquele. Tu não fumas tudo, é? Mas também, pá, isso. Ah, um cigarro. Ah, não, tu vais ao Facebook. Espera. Oi. Está a mandar mensagem para quem? Data limit exceeded. Não pode ser. Não, não pode. Eu vou-me embora, pá. Ah, falem para aí, pá. Vocês falem. As conversas dos PTCs ao vivo são engraçadas para cacete. Eu gosto, às vezes, quando eles estão a falar pelo telefone. É uma coisa que é um portão terrível. Eu vou uns 3 ou 4 seguidos a falar a mesma coisa. Motos Inca. Ai, na. Ah, tu é que diz vida, tem que ter até comigo ao chubaca. Estou aqui no Discord. Falar, sou Chewbacca. Eu acho que tu não discordas, deixa eu ver. Está ligado, não é? Está aqui na live, sim. Se aparecer, aparece. Chewbacca. É bom ouvir a sua linda voz, sexy. Este lago aqui, espetáculo, Zé! Seca! Vamos que vamos! Não sei, mas estás melhor sem aquele imbecil. Tá. Eu também acho que sim, tá melhor sem o imbecil. Também acho que tem. É mais rápido assim do que um gajo andar lá. A moto. É mais rápido. Ideia. Aí o fumo, Zé! Chewbacca underscore VR. Disse: vou almoçar. Ok, my friend, bom apetite. Vamos devagarinho, é? E tenha um resto de uma tarde feliz, uma noite ainda melhor. De Manuel. Não me parece estar mesmo, né? Chewbacca_R disse: Sainsgood. Ok, my friend. Vai lá. Ótimo sábado. Eu vou estar por aqui mais uma horinha. Ver se consigo encher mais um pouco os armazéns. Ai.
Ah, pá, esse não vai abaixo, pá. Deixa aí. Oh, man. Ai, meu Deus, fujam. Fujam. Estás morrado de medo. Ai, madre mía. Eu não conheço. Aí está, mais um nível. Xoxa aí. 345. Que merda. Item especial, 400 mil. Vídeo nível. Ah, pois é. Palmas para mim. Mais um. Mais um. Nada. Liga para bingo. Era para ir no armazém, mas armazém não. Se calhar era para ir ao escritório, mas é, estou lá sim. Vamos lá ver se tem na money. Money, money. Esse é o comando. É. Mano. Olha que meu. Vou tirar de lá. Vejo bonito como é que é. Opa, ainda ontem cá, ainda cá estás desde ontem? Pô, não faz mais nada. Cala a boca e dá-me um boneco, anda. Ah, isso é que era. Vamos para aquele ali hoje. Também putaria da merda que eu tenho. Fosca-se. Vai lá uma vez mais, pô. Vamos ficar com esta merda. Vamos lá agora. Esse amarelo, deixa eu ver, amarelo é mais ou menos assim para aqui, né? Acho que está muito para lá. Ai, é merda. Não dá nada. Fica de uma égua. Claro. Qual vender qualquer pulso é? Não, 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 não. Went down just a moment ago. Looks like the tracker's still intact though, so head out there and try to bring them back to the warehouse. Ah. Três caixas. Merda, mas as três caixas. Quilómetro e tal.
Há muito quilómetro. Vai dar, né? Frigite, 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 frigite. Para. Demora, demora. Macho, macho, man. Demora. Vamos nós para mais um caixinha, mais uma moedinha, mais uma voltinha. Matas é tão, acho que é aqui tal. Para. Um trabalho para frente, né? Demora, pá. Essa é pressa. E biba. Tenho medo.
Tá, mais três. Aí está. Vamos embora, Zeca. Vamos embora. Tá quase a meio. Tá quase a meio. Quase. Falta quase. Cadê que é lixado? Saca. Vamos que vamos, né? Tu dá-lhe, Manuel. Uau, tá aí na live, manifestem-se! Não ninguém é bom. Muitos stresses. Olha o buraco, olha o buraco! Ah, já não acertas com o buraco, velho. Ah, vá lá, vá lá. Vá lá, vá. Uma forma dentro. Manuel, Manuel! Vai no Wood! Vai no Wood! Estás a ouvir o vento? Vai no Wood! Esta piada? Vai no. Eu é só aguinha, aguinha, a babojo. É boa. A aguinha é muito bom, é. Este é o qual? Carregamento de bens eletrónicos. Deixa ver. Esta cheira-me. Deixa ver aqui o. Ver aqui o filme. FBI aqui paradinho, Zé. Mas o que é fazer FBI? E aqui? FBI! A FIBE! A barraca essa merda! Olha mais um ali! Estou fodido! É uma cilada! É uma cilada que me montaram! Mais FBI à babuja! Vamos fazer assim! Anda para a frente, Zé! Anda embora, Zé! Mesma conta! Mesma conta, Zé! Mais um bocadinho baba na febre! Chitolhos, pá! Óbvio, é chitolha! Panascas queriam me matar, seus panascas! Queriam me matar, mas os tomates é que vocês me matam! Vamos embora, subirem! Subir um bocadinho! Olha o helicóptero! Anda atrás de mim, anda! É cá que eu te faço mal! Vão subir aqui até ao terceiro andar. Segundo andar, a gente já está no segundo andar. Para o terceiro.
Vamos ao terceiro andar, olha para isto. É. Digam lá que não é bonito. Olha para isto ali. É. Aqui é onde eu tenho a minha, o meu complexo. Nice. É a Los Santos, assim manhãzinha, está espetáculo. Agora desce, Zé. Visto, agora desce. Os gatos deixam que são qualquer coisa fantástica. Eu acho. É a minha opinião, a minha humilde opinião. Quanto não está para nada mesmo. Para mim. Dá para baixo, né? Vou ficar marinado da cabeça, Zé. Essa! Baixa aí, baixa, baixa. Esse assim. Devagarinho, sem estressar muito, né? Tem. Vamos ver aqui a vista, não? Vai no UAD. Nice. Não vou ir hoje. Show de bola, estava a ver que não era hoje. Sim. Essa merda, Zé. Nossa, polícia! Uma cilada, armar uma cilada contra mim, né, cara? Que erraram. Olha, a lua está à metade. É, ali mesmo a meio, olha para aquilo. Olha que essa merda, Zé! Oh, isto não anda nada e ele passou. Olha, isto fica nervoso isto. Passa lá, Zé. Você? E eu estou devagar, agora eu dei-lhe a pressa. Agora parou. Olha lá com essa merda, Zé. Passar o gajo que eu já fui. Oh dear! Está aqui o atalho. Ora vamos que vamos. Uma carguinha. Logo três de uma vez, sem a babojo. É, sem que eu gosto. Já. Fiz essa merda, ficava satisfeito. Andes para cima. A nuve. Para aí, Zé, para aí, poxa. Aí o coração, para a calma, para eu. Espatei-me ali no caracol, desviando do caracol. Vou regressar abaixo. Cacete. Mais ó, cacete. Não faço. Ah, bem, amor. Apanhada a mulher. Olha o bonde na cara. Ei! Damn you! Damn you! Poxa aí! Prendete! Chegamos! Ora está!
Mais 3, tudo embora. Subimos mais um nívelzinho ainda hoje. Leva hoje. Olha, vamos andar aqui com um carrinho que eu gosto, foi indicado aí para o seu Chewbacca. Deixa não som porreiro. Por acaso eu gosto muito daquele carro. You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up. I'm Johnny in the spot. Take a ladder. I'll bring it to you. I'll get back to it then. Vamos que vamos. Está aí ela. Olha para esta máquina, olha para isto. É um carro, isto é uma máquina. Demora. Vamos fazer esta de carro. Vai sair uma merda de um avião. Quase certeza, é sempre assim. Às vezes escolhe uma destas, cai sempre a porra do helicóptero. Era de spam. Demora. É para dar gás. Vai, senta-te. Vamos embora, Zé. Estamos atrasados, pá. Atrasadíssimos. É quase igual. Só para acertar. Só para acertar todos. Just ping the collection location through to you. Pick up the goods and bring them back to the warehouse. I don't anticipate any trouble. Não, boa, boa. Isso é que a gente quer. Vamos embora, Zé. Dá-lhe gás, Zé. Vamos embora. Vamos embora, Zé. Ah, bem. Oh, sai da frente, Zé! Modern, you modern! Vamos do outro sítio. De uma égua. Concentradíssimo. Thank you.
Aqui está Los Santos Department Water and Power. Power for me. Ah, devia ou não devia? Emergência, pá. Meu. É isso, vamos nós, é. Agora que vai ser. Aí, ó, Zé. Os pires lemos, pá. Começa a dar tum. Oh, que... Oh, labrego! Tu não vês as luzes, pá! Vai ser mais esta gente! Vamos embora, pá! Eles só atrapalham, pá! Vamos embora! Ixi, anda nas horas do cacete. Meu Deus, que rapidez. Fazendo com a vista. Vem, apito. Ah, meu Deus, meu Deus. Fantástico. Sai na frente, Zé. Aqui não, pá. Zina aí, Zé. Opa, pá. Essa é para dar gás, olha para isto. Ai, tem cheio, Zé. Anda a curva. E de frente, na frente. Está. Esta cozinha. Esta carrinha. Esta carrinha dá para dentro, é fixe. O que é que veio? Quem? Quem é que está aqui? Ah, a minigana! Ah, a minigana está aqui. Ah, minigun! Quem é? É minha, pois é. Isto é o quê? São malas. Onde é que estão as malas? Estão aqui. Muito bem. Isso aí são cornos, é. Chifres. Dentro do lado. Olha. Embora. Aí, vamos embora. O teu carro está onde? Onde é que está o teu carro? Está ali o teu carro? Ah, vamos lá ver. Não tiver, vai nas orelhas. Vê se o teu carro está aqui. Onde é que ele está? Ali? Ai, pronto. Não estou a ver nada, Zé. Onde é que está o teu carro? Mentiroso. O carro não está. O carro está onde? Ali. Ah, ali. Olha o pormenor aqui do buraco da estrada. Hein? Estes pormenores são engraçados de uma pessoa ver. Ah,
Hã? Tá onde? Subax FM. Xoxa merengo. Olha aqui o corte. Vamos embora. Aí, ó Zé. Ah, estragar o meu carro daqui da frente. Ah, parabéns. Vamos embora, vamos embora. Tempo por G. Vamos embora. Isso, tu corre, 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 Zé. Corre, corre, dá, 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 dá. Setup, é? As pessoas estão a ver a live, hein? Onde é que está a estatística da live? Está ali, ninguém! Ah, porra para isto, pá! Porra para isto, cara! Está fodido! Está fodido, né? Vera. Vou comprar dois só para acertar. Só para ficar todos iguais. Hein? É, se passa? I've sent the collection point to your GPS. Make the pickup and bring the goods to the warehouse. Should be straightforward. Ok. E eu não corto, Zé. Passam? Jesus! Uou! Jesus, um dos gajos. Vamos embora! Dá-lhe gás, Zé! What the? Olha! Atirar-te? Já. Thank you! Ah, certo. A barraca essa merda. What the hell?
Embora then. Hi. What service are you looking for? No problem. I'll get him off your back. Allora, vamos que vamos. Hey, how you doing? Great. Fine, thank you. I hate getting up early in the morning. Mas embora, Zé. Mais três. Ah, sei que eu gosto. Ah, vá, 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 voja. Vamos embora. Hey, darling, I ain't seen you in forever. É? Olá. Vamos embora. What the fuck? Olha para este gajo, vai se meter na frente de uma pessoa. Um gajo aqui a querer fazer uma condução direitinha, pá. É para dar gás, é. Pare. Opa, vai te encher, né? Então, é que sai. Mais três. Chora, chora aí, chora coração. Chora, chora. Cara bonito por dentro. Guarda. Cansado, homem. Tá cansado. Quarenta e cinco. Três. É só 2 minutos.
Come on, come on, baby, twist again. Vamos lá. Vamos que vamos. Just ping the collection location through to you. Pick up the goods and bring them back to the warehouse. I don't anticipate any trouble. Vamos lá. Deve ser muito caro. Eca, cacete. Zé. Vamos que vamos. Sorry. E nas nalgas aí, Zé. Olha lá mais um. Morreu. Bora. Lá está mais um, mas já está. Demora. Demora. Bam ba da ba da bam ba bam ba rain day. Esta merda não vejo o carro, Zé. Carados, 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 pá. Vamos embora. Vamos que vamos. Thank you.
Ora, vamos que vamos, vamos, vamos. Tem back 50 metros, é. Obrigados, obrigados. Deixa eu passar aí. Obrigados, obrigados, obrigados. A gente está quieto, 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 Zé. Tem que mandar aqui nesta merda, Zé, que sou eu. Ha! I am the boss. Falta mais um para acertar. Estão todos com 45. Epa. Hey, what's going on, brother? What's going on, my dude? Aí está. Tava boja. Nem atentos. Embora, Zé. Embora. Aí está o nosso carrinho. Zira. Ele no corte. Se assustam. Vamos que vamos. Meu coração, pá. Vamos embora. Daqui, gazada. À frente, Zé! Chewbacca Landeriscope. Cabrão! Disse. Voltei. Oh, seu Chewbacca, já almoçou, pá! À frente, ó Zé! Panasca de merda! Agarra nessa merda, caralho! Melhor carro que tu recomendaste, ó! Eu adoro este carro, eu! Maquinão, é maquinão. É um maquinão este carro. Lembras-te deste carro, hein? Chewbacca, lembras-te deste carro, hein? Olha lá. Estou de bola, cara, hein? Chewbacca, underscore, underscore, R. Disse. Sim. Chewbacca, underscore, underscore, R. Disse. Lindo.
Axelote, o Axelote, o Jagulare. Vamos embora. É que eu visto a terceira pessoa. Na primeira tem uns óculos que é com uma cor diferente. Os óculos da mamena. Embora. Ai, credo, sabe a voz. Mamena. Já subi um nível. Ai. Pode subir outro. Vamos lá ver. Já trabalho para caceta esta merda. Isso. É este. Tudo a 45 já. Pronto. Depois já fica 3 só. Que vai ficar tudo igual. Go get it and bring it to the warehouse. Deixa eu ver. Vamos embora. Esta é ela. Vamos embora aqui. Dá aqui o rateiro do bicho, olha. Dê-lhe aqui no corte. Ah, pois é, bebê. Vamos embora. Jesus. Jesus. Jesus Christ. Dá gás, é. Grande, não dá mais essa merda. Tu dá-lhe. Esta aqui é longe para cacete. Ah, eu adoro derrubar aquelas placas. Ó Zé, não te ponhas assim. Não te ponhas assim, ó Zé. É pá, foda. Aqui embaixo. Ei, nas nalgas, Zé. Thank you.
Tá bem, vai lá. Que a mesma vossa espera. Isto por dentro é um atrofio, mas eu gosto. Dá-lhe gás, Lara. Está, faz cavalinhos e tudo. Ah, está é para baixo. Chewbacca underscore underscore. Disse. Pogchamp, pogchamp. É Zé, os gajos estão brutos, meu. Bora. Chewbacca underscore underscore. Disse. KKKK. O dente é um atrofimo, mas eu gosto. É pá, tinhas de estar aí, Zé. É numa curva perfeita, Zé. Esta merda anda para cacete este carro, não. Esta merda. A dar gás, que era essas. Eu adoro conduzir este carro, meu. Dá-me mesmo prazer. Dá-me mesmo prazer conduzir este carro, meu. O som do carro, adoro. Adoro esta merda. Mas para fazer missões é mau, porque um gajo demora muito tempo. Vamos embora. É que rindo de acho. Sai da frente, Zé. Isso é que é difícil controlar este cabrão. Já renda muito.
Vamos à minha arma. Gosto desta. Ah. Bora, Zé. Chewbacca underscore R. Disse. Arma bonita. Chewbacca underscore R. Disse. Uma teteia. É bonita. É carpa controlada. Onix. Vou tentar entregar assim, vamos a ver se consigo. Carro ali na esquina, não vi. Entrega-me. Mais uma entrega. Poxa, que estava difícil. A boa casa meio. Bom, isso para subir de nível outra vez é difícil. Ó Chewbacca, qual é o programa para hoje? Qual é o programa para hoje? Olha, o meu programa não é assim. Chewbacca underscore R. Disse. Ficar de boa. Ah, tá, olha, isso também é bom. Também é bom, já descanso, já vi. Também mereces, né? Só trabalhar, cara. Parte-me trabalhar, mas gostei um pouco. Chewbacca underscore R. Ah! Disse. Isso é que é. Dar uma namorada. Isso é que é. Dar uma namorada é como deve ser. É uma namorada e ouves a rádio. Que eu meti umas músicas mesmo porrarinhas, pá. Aquilo é show de bola. Aquilo é como se diz. É a cereja no topo do bolo. Manuel, cala-me, cala-me. Qual é que eu comprei agora há dias? Este, deixa-me conduzir. Já compraste o Toreador? É bonito o carro, aquela merda anda, tem um turbo, aquilo anda para cacete, é. Caso ainda nem entrei, ainda nem andei por dentro. Deixa ver como é que é também. Vamos a ver, vamos investigar. Olha, parece ser bonito. Vamos lá andar com essa mão. Chewbacca underscore R. Disse. Ainda não tenho esse. É espetáculo, quero ver meter nitro, olha. Isso é numa reta assim. É que fiquei em funil, ó, quer ver? Quero ver uma reta assim. Zé, pumba! Isto é o da água, não é?
muitas armas, sei ou não. Acho que este é o que vai para baixo de água. Não é este que vai para baixo de água. Vamos ver já. Chewbacca _ DR disse: anda item embaixo da água. Esse é dos bons. O fundo do mar, é. Vamos embora. Eu consigo embaixo da água, eu não gosto. Baixo de tudo. Olha o posto, Zé! Onde é que vai ficar com a merda? Sai daqui, Zé! Estás aí bem? Olha aí, olha aí, em direita, em direita! Onde é que eu fui meter? Vem para aqui, Zé! Agora aqui está muito curva! Anda! Oh! Eia! Eia, agora é que o bicho vai pegar, cara! Uma trovoada, né? Mas é fixe o carro. Não tinha experimentado baixo água ainda. Já bateste. Está espetáculo. Já temos estado que está para aqui, velho. Vamos ir para a praia, vamos. Vamos para a praia. Está fixe o carro. Está fixe, está. Agora está para mim. Está fixe, hein? É? Está nice o carro, hein? Este aqui está nice, por causa. E é mais rápido que o outro, que o Stromberg. O Stromberg também é bom, mas este aqui é mais rápido. Vamos ir, mamão. Estou a fazer um teste aqui, vês? Por causa que eu tinha conduzido este. Olha lá, a noite aqui é espetacular, olha lá. Pá. Dizem que o jogo não é lindo, pá. Pá. O jogo é lindo, abra, olha para isto. Os refletos da água, olha para isto. É que fantástico. E é o melhor jogo, já tem uns anos, mas é o melhor jogo que fazem. Fizeram para mim. Reflexo na água, tá? Qualquer coisa. Chewbacca _ DR disse:
qualidade desse game é lindo. É, pode escrever mesmo. É bonito de jogar. Aparece aí, pá. Vamos jogar comigo. Anda cá jogar comigo. Liga lá essa merda. Dá o Discord que eu estou no Discord. Faz o Discord e vens lá jogar. Vamos aqui os dois fazer umas missions. É que era. Engraçado. Olha aí, ó. Era a sua missão. É chover, este jogo fica bonito como a cacete. Este carro também anda nos olhos do diabo. Vou mudar para a moto que senão não faço muito. Vou ser de moto, a moto é mais rápida. O carro é mais engraçado, mas demora mais um bocadinho. Não é? Que... A chamada aqui é mais pressa, que é melhor, que é mais rápido. Então, Chewbacca underscore underscore DR disse: vou atrapalhar sua live com obras aqui em casa quebrando o chão do terreiro. Ah, tá bem, pronto. Se é assim, pronto. Se é assim, estás perdoado. Podes votar que estás perdoado. Chewbacca underscore underscore DR disse: sorry. Opa, por nada pedir desculpas. Estava a jogar contigo já há tempo que não jogo. É só por isso. Não há azar, cara. A gente joga noutra vez. Não há problema. Problemas fossem eles. Mas que tudo bem contigo e com a tua família. Saúde e a respirar bem, que hoje em dia é o que interessa. Não importa grande coisa. Isto se puderes vir jogar bens, hoje já não podes. Outro dia a despedir. Há mais marés que paninheiros, como se costuma dizer. Abastecimento. Comprar. Nunca mais fiz abastecimento do banco. Era sempre a comprar. A rica é outra coisa. A caixa rica é outra coisa. Bem, agora acho que já está tudo igual, não está? Todo nivelado para a mesma mecha. Está, agora vamos, começamos já por este. 45 já, 3 dava hoje. Para. De bora, que sete. E eu não tenho jogo tudo, não está tudo no máximo. Há só algumas coisas. No máximo é. I've sent the collection point to your GPS. Make the pickup and bring the goods to the warehouse. Para ser a fuça, Xuxa. O que é que foi, filha? Olha só. 1, 2, 7, 8, 4. 7, 4 e 20, né? Faz uma hora de lanchar. Agora vamos que vamos. Olha lá, lindo, lindo, lindo. Olha bem. Olha bem, fantástico. Aquela lua. Deixa o carro também feio. Ah, pessoal, que acho ainda agora na live me perguntaram-se. DRP. Pá, eu não curto. Vou ser sincero, não curto. Pá, não curto isso, não curto Free Fire, não curto Fortnite, não curto. Pá, são coisas que não me puxo para jogar. Mas, se cada um tem os seus gostos. Ainda bem que é assim. Se toda a gente tivesse o mesmo gosto, está tudo ferrado, né? Os gostos do Manuel. Pá, não todos estão mais na vida. Vai dar merda. Cada vez que faço isto dá merda. Ah, quase sempre. Isso tem muito numa mula. Chewbacca underscore underscore DR disse: cada um joga a que gosta e ponto. Mais nada. Ah, mas aí o pessoal pede. Ah, joga.
Yes, Maverick. Yes, I do. Yes, I do. I'm in the back. I'm in the back. Morreu. É tanto dinheiro, é Zé. $30. É, pá, isto é de hoje. Onde é que está a carrinha? Já vai lá no cacete. Vamos embora, Zé. Onde vai esta carrinha? Chewbacca underscore underscore VR. Disse. Muita babuja, ha ha ha. Oh, já estou deixado, já era para mim que apanho o outro agora. Vamos embora. O posto já estava de... Não me prestes mesmo para nada para conduzir esta merda. Olha o aeroporto à noite. Ah, nice. Aqui é o gajo. Agora aterrava um avião de cima de um gajo. Era a primeira vez. Acho que isto não está aqui, está do outro lado. Não. Está ali, está ali, está ali. Nasca de merda. Morreu cá. Tá difícil. Mas o gajo não morre. As missões já são difíceis, já estão a fazê-las assim, Zé. E se me acabar as balas? Ah, até que enfim, Zé. Nossa, estava difícil. Está morto. Está bizarro. Ah, sim, as missões são mais engraçadas. E a primeira pessoa é. É nice de fazer, irmão. Nice. Por acaso, gostei, gostei, gostei. Bora. Já tenho que ajudar a dar o lado. Tá bom, cara. A meta de hoje não foi conseguida, que era conseguir mais um follow no hoje. Acho que tá fácil. Tá fácil. Amanhã, ou depois. Ou depois. Quiçá, não é? Quiçá.
Aí estamos a chegar, mais um. Mais um não, mais três. Aí ainda queria ver se punha mais um em cada. São mais quatro. Já tem muita fruta. Há duas horas nisto, né? Fiz um certo ponto aborrece. Mas depois a vender também sabe bem. Ah, tá. Faz 2 milhões. Chora aí. Chora, chora, coração. Mas ele está a matar para quem? Enquanto a mata vem e não vem, chega lá tudo. Põe. Acho que agora vem. Deixa eu ver como é que isto está, senão a gente acaba já live. Não sabe, cansa fazer live, cansa. O pessoal pensa que não. Pensa fazer live, ui, se quer. Pensa, mas para que falar, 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 falar. Fala para que seja. Já comprei, não já. Este aqui é que eu não gosto, frete de avião. Ah! Que é uma palhaçada e não dá nada de jeito aqui, não. Nem triplo. Então, 48, 45, 45 e 45, não é? Falta mais este, mais o outro, mais o outro. Olha, eu vou fazer um xixi, pá, até já.
agora chegou, chegou, chegou uma boa merda também. Mas foi uma boa merda, mas pronto. Mas nada, mais. We've been robbed. Some bad people took the goods, and you're going to have to take them back if you don't want to write this off. The location's on your tracker. Anda, rápido. Vamos que vamos! O dá-lhe, Manuel. É bem do bem. Tá com tudo bem. Chewbacca! Ainda está aí o Chewbacca. Alguém está aí desse lado? Diga oi ao Manuel, pá. Oi, Manuel, você é muito... Chewbacca underscore R. Disse. Sim. Amigo, você quer estar empatado. Agacha-lo, agacha-lo! Vizier, o gajo está aqui, pá! Aqui nas nalgas, Zé! Madre! Pendejo! Pendejo! Adiós, pendejo! ¡Fucking puto! ¡Puto! ¡Vamos! ¡Vamos, pendejo! ¡Oh, tu pendejo! ¡Casi mata! ¡Ego! ¡Cállate, puto! ¡Yo te mato! ¡Yo, ese! ¡Yo! ¡Son ameaças muy fuertes! ¡Me da esa merda! Eu te mato! Oh, estupor! Nem sei, assim chega daqui eu caralho. Acaso, cornudo! Eu te mato! Eu te mato! Estás morto, caralho! Rapaz! Para! Ainda pensei bater aqui no quintal. Abre o damba! Devagarinho, que é para não estragar. Red Dead também é fixe de jogar, mas a Red Dead para trazer um live. Acredito que dê. O Red Dead é mais forte. Olha os caras ali todos malucos, olha. Ouvem tiros. Esse é que é um trânsito. Está na hora de ponto ou quê? Olha para esta merda. Ouvi uns tirinhos, pronto, já fica tudo no... Não dá para ver nada. Passem lá, Zeca! Chewbacca underscore R. Disse... Sim, ótimo game, o Red.
mas é muito pesado para jogar. Já jogar, jogo no baixo e mesmo assim. Não tem nenhum para jogar, a fazer live até. Passa por cima de capões e tudo. Opa, é diferente deste. Chewbacca underscore R. Disse. GTA tem maçã. Chewbacca underscore R. Disse. Ação. Olha que não sai. Aquele lá também faz muita merda. Faz lá aquelas caças ou. Aquelas. Aquelas capturas dos gajos, aquelas. Opa, como é que se chama aquela merda no nome do nome? Olha, este deu-me uma volta para se embora. Ai, cacete! Estou maluco. Pois vem de peça, cara. Que até juízo, cara. Quase dá de menos. Chute! Fuck up, man! Mais três e o resto é conversa. Parabéns! Até o gajo com o maçarico, quer dizer, está que está ali o gajo com o maçarico? Ó! Tinha limpinho, olha lá! O gajo muito trabalho aqui neste reboque, Zé! Eu estou a dizer, quando está sol, está ali sempre o gajo a soldar. Ele gosta da solda. Ai, é Zé. Dá bem. Chewbacca underscore R. Olha bem. Disse. Mas está sempre a soldar no mesmo sítio, está a reparar. Olha lá. Tá, e passa aqui o dia todo assim. Não nos dá? Chewbacca underscore R. Disse. KKKK. Deus meu! Que é? Que é? São assim tão feio? Ah, né? Deus meu, de Deus. É, para minha bolsura. Para bem que vamos. A 150 para casar. E o submarino, já compraste? Underscore R. Deus meu. Disse. Deus meu. Às ouvir as conversas ali, não é aqui, lá para cima no mapa. Lá em cima onde é o. Há mesmo na ponta, aqui, olha. Aqui mesmo na ponta. E. Faz aqui. Neste. Aqui, né? Aqui há uma. Aparece aqui uma zona que aparecem muitas gajas a falar ao telefone. Telemóvel. Mas aparecem. Deve ser um bug do jogo. Aparecem umas 3 ou 4 seguidas a falar a mesma coisa. Aquilo é um fartão. É que mais uma, vamos embora. 5 camarinhas, pá. Aqui, a ver se ganho mais um Fallen hoje, pá. Só sai daqui quando ganhar um Fallen. Ah, você é que é falar. Não faz assim, cara. Ficas aqui o dia todo. Caralho. Metes com merda. É como o outro. Live até zerar o game. Isso é que eu acho uma coisa fantástica. Se fizesse isso, acho que não ligava o PC nunca. Nunca zero ninguém. Há uma coragem é que eu faço. 45. Este tem 48. 18, minha lá, babuja. It's there for taking.
Get it and bring it back to the warehouse. Rinha. Altura, né? Qualquer altura é boa vida. Arcádios! Anything you need, boss. Hello? Olá. What do you need? Olá. Just let me know what you need. Eu só expliquei vocês aqui. Para cortar, não tem nada a fazer, né? Para como estás cortado, né? Inclusive, vou ter dinheiro aí para varrer na sala. When you finish what you've got, I'll give you olha, some more. Olha, olha, só para te dizer, sure olha, ali dinheiro, olha aqui o dinheiro, apanha aquilo, estás a ver tu, apanhas este dinheiro que está aqui. Faz alguma coisa. Vou te despedir de medida. Olha, limpa o dinheiro ali. Meninas, ou ainda vai lá alguém, visita e rouba uma nota. Olha o cacete. Vamos ver que se acha, que se acha. Olha aqui. É limpo, não há previsão de chuva para hoje. Mete aqui um pouquinho, deixa rápido. Eu venho o filho. Gosto de alternar, não é mentira, é tudo a correr. É tudo a correr, os carros todos a dar gás. Já leva o material, mas para ajudar. Vamos brincar com isto.
Vai de costa? Ah, precisa de uma porta. E a tua gráfica já está melhor? Ou aquilo só dá às vezes? Chewbacca underscore DR disse: tá do mesmo jeito. Já pesquisaste isso na net a ver o que é que pode ser? Isso pode ser um jumperzinho, uma merda qualquer. Aí também está muito calor, se calhar. Vai ser banana. Ainda aí está o coisinho que eu pus ali, pô. Ainda lá está, até a luz. Pô. Mais uma. Bora, Zé. Vou perder, vamos embora. Vamos que vamos. Ai. Ai, vida. Pobre. Vida do pobre, né, cara? Chewbacca underscore DR disse: sim, mandaram levar para manutenção, mas na minha cidade não tem. Ah, e tens que mandar. Isso demora quanto tempo depois da mandada? Pois fica cheio, não é? Mas isso está na garantia. Mas está na garantia, manda isso, não é? Ficas aí uns dias em fazer, mas pronto, se tiver garantia, vamos. Minha não tem, minha só variável variou. Agora nem segunda mão, nem terceiras, aqui isto agora está caro para o diabo. Chewbacca underscore R disse: 45 dias para mais in alta, mas na garantia. Ah, não conheço ninguém que dê um jeito nisso. Jeito, eu também não conheço, mas dá jeito. Às vezes pode ser um jumperzinho, um coisinho qualquer que está aí, ou está ou arrebentou, ou está a fazer curto. É o suficiente para atrofiar a placa. Não sabe. Os jumpers tu vês, não é? Está na gráfica, vê-se quando está um mais gordo ou que está a vazar qualquer coisa. Dá para um gajo tirar e meter outro, mas sempre se sabe. Fácil de ver a gente dos jumpers. Começa até o dia 2, graças a Deus. Deus que eu tenho bem. Está de porreira. Mas não é assim. Marca assim. Jogo de bola, né? Mas. Ih, é boa. Agora já aí, placa. Muito. Já é fraca. É melhor. Tem X aí há uns. Esta que eu tenho, 964 GB, há uns 5 anos atrás, era uma grande gráfica. Agora. Não tem razão, porque não jogo os jogos todos. Não jogo no Ultra, não é? No alto, alguns. Médio, no baixo, não está a jogar. Chewbacca underscore R disse: sim, essa sua é ótima. Melhor já. Mas é a minha, é a melhor delas todas. A gente tem que acabar o que é nosso. Não é? É boa. É boa, mas passar. Tenho um rapaz aí, o Drake, que vi há pouco. Tenho uma 1000
1600 super. 10 GB, isso é uma gráfica. Joga ali o Red Dead tudo num Ultra. Roda que é uma maravilha. Tá? Eu rodo aqui com este PC, rodo no baixo. Mesmo assim fica a 30 FPS. Ele já fica a 50, 60 FPS. Tudo no Ultra. A placa é diferente. Este é o gajo que comprou, é só para tu veres o preço que esta foi. O gajo que comprou, pronto, o rapaz que eu comprei, ele deu uma garantia. A coisa que tinha agora. Chewbacca underscore underscore R. Disse: meu amigo, vou ao mercado para a mamãe, fica com Deus aí se eu não voltar a tempo. Tá bem, vai lá jovem. Um beijinho para a tua mãe, um abraço para ti, boas compras. Um obrigadinho. Prazer falar contigo. Até uma próxima. Chewbacca underscore underscore DR. Disse. Pra ah, beijinhos, meu amigo. Beijinhos, beijinhos. Ai, se tu fosse uma gaja, tá? Ainda bem que não é. A pior ficar com o filho. Cala, mano. Cala essa boca. Chewbacca underscore underscore DR. Disse: ah, o campeão foi o Flamengo, não é? Foi o Flamengo, calma. Porsche WN, Porsche WN. Foi o Flamengo que foi o campeão. Nem ouvi qualquer coisa aí, mas não vou jogar nada para o campeão, não. Chewbacca underscore underscore DR. Disse: sim, infelizmente. Ah, este ano não te podes queixar, ganhaste a Libertadores. Pá. Vai lá, vai lá, vai. Olha a tua vida, pá. Diz qualquer coisa no WhatsApp. Chewbacca underscore underscore DR. Oh, então não, hein? Disse: sim, Jay, está ótimo. Oh, imagina os pulsos desta aí, mais a RTL. Ah, Zé! Já dá a festejar. Isto tem ali para fazer. Uma boa tarde. Eu vou ficar aqui mais um bolo para ver se alguém aparece. Vamos aqui, vamos, Manuel. Já gastei quase 1 milhão na caneta. Vamos que vamos. Ai, o Bentinho Baladas não aparece, mas aquele pilho, pá. Aquele pilho. Eu vendo isto aqui e vou perder dinheiro e que é coisa doida. News. The plane carrying goods went down just a moment ago.
Looks like the tracker's still intact, though. So head out there and try to bring them back to the warehouse. Yeah, my man. Templar Hotel. Jerk. É muito engraçado, Zé. Xoxa é. Atiche. Olha que bicho que sim, né? Olha que bicho que sim. Tá bom, olha aqui. E amanhã de sempre. Deixa eu dar hoje. Mais uma moedinha, mais uma voltinha. Goodbye, goodbye. Goodbye, my friend. Goodbye, my friend. Goodbye, my friend. Ah, estava aqui a pensar que era uma carca. Estas aqui é que são coisas, são três, mas já. Há bem hoje, certo? Esta aqui está bem. Sempre assim, era uma vez. Aqui em casa. Oh! Oh! Fucking idiot! Hein? Estava já dois tiros na cabeça e desaberto. Olha lá, velho. Até acho que uma moleza que eu tô. Vou chegar lá e vou fazer as coisas aqui. Vou fazer mais uns créditos e desmanches. Aqui há 3 horas já é fruta. É fruta. Oh, ai, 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 ai. Levamos nós. Última entrega, desde já que deve ser presença aí. Fala aí na live. Ai, desculpa, pá, fiz um greve, pá. Pô, não sabem que não podem estar na praia porque eu tenho merda, pá. Ó, Covid, pá. Ajuda-me aí. Óbvio. Está composto, está composto. Está-se a compor aqui. Estava bem, vamos embora.
lhe agradeceria por todos vocês. Ali na live. Não é? Qualquer coisa, pá. Agradecê-los. Ah, bem. As olhinhas live, não é muito, não é pouco. Olá, olá. Olá, olá. Amanhã farei live à mesma hora, às 2 horas. Mais coisa, menos coisa. 2, 15, qualquer coisa. Mais GTA para hoje. Vou botar o dinheiro que já deve seguir. Get, eu quero get. Vamos lá, vamos no código, vamos. Ah! Era. Já tenho mais 10 mil, não há. Vou ver o animal. É um deco. Who's ready to try their luck? É agora que vai ser pro boneco. You totally got this! Perfect! I bet Princess Robo Bubblegum wishes she had an arcade machine! Tem certo, 1, 2 e... Let's see what the quadrant's up! Ah, paneleiro! Nunca sai, fuck! Esta merda, Zé! Merda, pá, não sai nada, pá! Vá. Essa é! Obrigado por ficarem um bocadinho na live! Um cheirinho, muito obrigado pela vossa presença. Um juntos e abraços e até à próxima.